Espírito Santo. Amém. Amém. Vinde Espírito Santo. Enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. E aí, jovem! Estamos começando mais um Santa Carona e eu queria te convidar, se você já se inscreveu no nosso canal, cara, clica no botão vermelho quando você entrar no nosso canal ou então nesse botão que está aqui embaixo, que você está vendo aqui no vídeo, para que você possa receber notificação de quando a gente lançar vídeo novo. Assim, você não precisa ficar toda vez entrando no canal para saber se saiu vídeo novo ou coisa assim. A gente já te avisa por e-mail ou então pelo próprio YouTube. E se você não curtiu nossa página no Facebook, vai lá. O link também está aqui embaixo e lá você pode ficar sabendo de notícias do Santa Carona, saber quando sair o episódio novo, para ver nossas camisetas. Então, tudo que você quiser, clica no Facebook, clica no joinha, que tudo vai chegar para você muito mais fácil. O que que você observa que tá faltando, talvez, naquele grupo de oração, naquela paroquiazinha que não consegue passar de 30 pessoas por reunião? Alegria, unção, naturalidade, verdade e tudo que há de bom. Esses foram os ingredientes. O que está estragando os grupos de oração é o oportunismo. Muita gente, eu não quero julgar ninguém, mas eu ando do Brasil inteiro. Os grupos de oração viraram trampolins políticos. Eu sou do tempo em que coordenador, para ser eleito, os anciãos, o ancião não obrigamente que tinha cabelo branco, ancião era o grupo já da velha guarda, o pessoal enfim, que já estava, oravam. Até que os senhores inspiravam um nome em comum. E agora não, a eleição política, um falando mal do outro, por quê? Porque ser coordenador é o primeiro passo para depois conseguir voto para ser vereador, para depois ser deputado. Uhum. Essa é uma das causas. Talvez nem seja a carreira política, mas tem aquela coisa do poder, né? O poder acaba jogando a pessoa na política. A hora que você tem, eu fui convidado várias vezes para me sair candidato, não é minha vocação, não é meu chamado. Porque se eu vou lá, ou eu mato ou eu morro, não quero fazer nada das duas coisas, né? Porque eu não sei conviver com aquela hipocrisia. O que falta hoje é a verdadeira unção. Me perdoe, mas eu vou falar. Muitas pessoas, muitos padres se valeram da renovação sem passarem pela experiência da renovação. Eles apoiam a renovação carismática, mas eles não desenvolvem os dons. Muitos gravam discos porque a renovação é uma excelente compradora de material, de qualquer material religioso. Eu sou um de Magda, eu tenho ciência disso. Então o padre se aproxima da renovação, grava um disco, às vezes até sem talento, sem voz. Pede ao Pai que lhes dê o seu perdão. Então o que aconteceu? Eu sinto que o Espírito Santo foi sendo distanciado do grupo de oração. Exatamente. Tem muito humano, né? As pessoas acabaram vendo mais o salão lotado da renovação do que a unção da renovação. Exatamente. Né? Ainda eu conheço do Brasil grupos grandes. São Paulo tem um grupo, eu preguei nesse grupo, um grupo que reúne numa igreja 1.200 jovens. É um grupo de oração. Nossa. Coordenado por um jovem ex-drogado, convertido, ungido. Mas é um grupo de cura. Um grupo que o pessoal ora, intercede, a cura, a libertação dos padres que vão lá, são padres dotados de dons. Né? Uhum. O ministério de música é um ministério de música e não o mistério da música. Eles tocam em Fri bemol, né? Fá, Ré, Mi, bemol, tudo junto, assim, desafinado. Esse mistério da música, não sabe que eles estão tocando tão alto que tal, você não consegue nem entender. Onde está aquele povo barulhento? A Canção Nova, por exemplo, tem cantores extremamente virtuosos que são capazes de atingir uma nota agudíssima. Eu sou cantor também, eu tenho isso gravado. E aí esse pessoal vê essas obras-primas, essas pessoas que têm uma voz extremamente, quase que voz de cantor lírico, gravar uma música, daí eles querem cantar isso daí na igreja.
com a cantoriazinha lá que mal canta em ré maior. Mal canta no chuveiro. É, exatamente. Então, falta unção na música, porque para você atrair o jovem, você tem que ter a música. Não é a música alta, não é a música barulhenta, não é o rock pauleira, não é a música ungida. O jovem que me escuta, ele sabe disso. Conheço dezenas, centenas, depois às vezes até já chegar a casa de milhares de testemunhos de jovens que se converteram por intermédio de uma música. Uhum. Cara, música. Não, eu acho que na grande parte dos casos é assim, né? Entendeu? Até um relato pessoal, você falava da conversão de jovens a Deus, né? Uhum. Eu era ateu e no encontro que eu tive, né, que foi um retiro para jovens, uma das coisas que eu me lembro até hoje, inclusive me lembro até o nome da pessoa que estava tocando violão, que é Glauber, que eu tenho certeza que uma das coisas que mais me tocou foi o dedilhado do violão dele. Sim. Onde ele escondia o rosto e só deixava transparecer a música que ele tocava. Sim. Aquilo ali conseguiu tocar meu coração de tal forma que eu acho que às vezes até as palavras do pregador não precisava. É. Só bastava aquele músico ungido tocando. Naquele momento, né? O Espírito Santo, ele usa o momento certo, né? Exato. Eu fui pregar em Crato. Existe um grupo de oração, chama-se Ceará. Grupo Resgate, Crato, Ceará. Geraldinho, ele tem uma comunidade. O Geraldinho é um menino humilde, casado, e ele me convida para pregar no grupo dele, que ele tem um grupo, ele enche um ginásio com 1.000 pessoas, quarta-feira. Eu fui para ver para crer. Imaginei aquela estrutura de banda que você vai, né? O Geraldinho tem um amplificador e um violão. Ele entra, canta meia dúzia de músicas ungidas, muitas ainda da velha guarda, né? E o pessoal vai sendo tocado, vai abrindo, ele prega, ou então quem vai lá e prega. No dia que eu fui, eu preguei. Até eu que sou músico, até eu que estou acostumado, antes de pregar, eu fiquei tocado pela unção da voz daquele menino, pela simplicidade. Eu digo menino porque ele não é um menino, ele é menino perto de mim, como vocês são meninos. Mas daquele jovem, casado, já pai de família, apenas com um violão. Então não há necessidade daquela parafernália, principalmente dentro de uma igreja. É uma das coisas que eu bato na área de marketing, né? A igreja não se amplifica nada, porque a maioria das igrejas, ela já foi criada para ecoar, para reverberar. Então você tem de tirar a amplificação, você tem de fazer o acústico. Você tem de fazer, por isso que eram aqueles órgãos ainda do pezão fora, porque era uma coisa mais para dentro. Agora você chega lá numa igreja que já reverbera naturalmente, o pessoal anda amplificando bateria, a bateria não se amplifica, se amplifica para tocar estádio, pô. Quando você vai tocar no estádio, você amplifica, porque daí realmente não tem mais. Fora do estádio, eu fui músico profissional durante anos, você não amplifica a bateria. A bateria é para você tocar. O maior cantor do mundo para mim chama-se Tony Bennett. Eu fui ver um show dos Tony Bennett há 6 meses atrás em São Paulo, num teatro. Um piano, sem ser amplificado, um baixo de pau e uma bateria, somente a voz dele. E um teatro com 3 ou 4 mil pessoas. Quem estava lá atrás, lá na frente, ouvia perfeitamente tudo. Quando você tem uma qualidade de som, você não precisa amplificar. Entendeu? Quando você tem bons músicos, você não precisa. Quando você tem um público educado que saiba ouvir, você não precisa aumentar o volume. Quanto mais se aumenta o volume, menor é o talento da banda, é a minha concepção. O segredo então não é a quantidade de coisas ou de pessoas, não, que você tem, mas a qualidade. A qualidade. Bento 16 falava muito todo isso, mundo, né? Todo mundo quer tocar na igreja. Você não encontra espaço para tocar para a sociedade, no barzinho, então você faz do presbitério, do espaço sagrado, o seu palco. A comparação que eu faço quando eu dou palestra e falo para padres na área de marketing, ou falo para músicos, né? Eu falo assim, vocês vão ao cinema, vão. Vocês já viram que todo filme tem uma trilha sonora? Vocês já prestaram atenção o papel da trilha sonora dentro do filme? O que ele faz? Ele ajuda, ele dá movimento.
a música na missa, por exemplo, a música no grupo de oração, por isso que você foi tocado, ela vai ajudar o pregador, ela vai ajudar aquele momento e não atrapalhar. Eu dou sempre esse exemplo, né? Um exemplo que todo mundo conhece. Eu falo, todo mundo assistiu Titanic e todo mundo se lembra daquela cena que o navio vai a pique, que toca aquela música, né? Que a menina está na frente e tal. Todo mundo chora, as meninas choram, aquela coisa maravilhosa. Aí eu digo assim, tira aquela música e deixa só a cena. Perdeu 90% da dramaticidade, da emoção, de tudo. Aí eu faço uma coisa pior. Pega aquela banda, aquele mistério da música que toca na sua igreja e manda tocar aquela música e vê o que vai acontecer com aquela cena. Onde está aquele povo barulhento? É isso que acontece na hora da consagração, que não deve ser tocado. Liturgicamente não pode cantar nada na hora da consagração, nem na hora da hóstia, nada, nada. O dia que o pessoal que toca entender que a estrela da celebração litúrgica não é nem o padre, nem ele, mas sim Jesus, aí você tem realmente um mistério. Esse é o grande segredo dos grupos de oração. O ministério de música, ele ajudava o pregador, ele julgava quem levava a oração de cura, oração de libertação, oração de cura interior, porque a música já tinha feito, já tinha aberto o coração da pessoa para que o Espírito Santo pudesse penetrar. Cátaro, eu vejo hoje que quem na atualidade usa isso muito bem é o Padre Fábio de Melo, né? Sim. Ele é sempre acompanhado de um pianinho. Sim. E ele pegou o espírito da coisa, exato. E um completa o outro para que quem realmente se exalte é o belo que é de Jesus, que exato, é Deus. Exato. Só para complementar, o que falta no grupo de oração são pessoas ungidas, né? Eu percebo, os dons sumiram. Naquele tempo, cada cidade ou cada região tinha um irmão, uma irmã, uma pessoa, uma freira, um padre, um leigo, uma leiga, que tinha um dom de cura, que tinha um dom de cura interior. Hoje, você não vê mais isso. Então, os dons sumiram? Não. Os dons, eles continuam aí, o Espírito Santo está aí. O que está acontecendo é, as pessoas não permitem que os dons se manifestem, porque elas são, ou pretendem ser, maiores que o Espírito. É humano na frente do espiritual, e o espiritual é educado. Não foi os dons que sumiram, foram os corações que se fecharam, né? Exatamente. Então, o Espírito Santo é educado. Então, se você quer entrar na frente, ele fica quietinho. Para poder encerrar, uma mensagem para esses párocos, esses coordenadores que tentam, lutam e parece que não conseguem encher o grupo deles ou a paróquia deles, que vê essa dificuldade, assim, que... Parece que não tem solução. A primeira grande missão, que é muito difícil, eu digo assim, você já pesquisou o que as pessoas querem? Eu sou homem de marketing. Marketing é atender necessidades do consumidor. Essa é a definição básica de marketing. Meu consumidor, quem é? É o fiel. É essa pessoa que eu estou querendo trazer para dentro da igreja. Se ele não está indo, é porque... eu não estou atendendo uma necessidade que ele tenha. Qual é essa necessidade? Eu não sei. Eu posso pressupor, mas Marx não trabalha com achismo. Eu acho que as pessoas gostam de missa às 7h30 da noite. Então eu vou botar uma missa de jovem às 7h30 da noite. Não. Eu desafio os padres, como desafiei durante muitos anos, e hoje existe no Brasil todo, a celebrarem uma missa ao meio-dia. Eles recusaram durante muito tempo. O dia que vocês celebrarem a missa ao meio-dia, vai lotar, porque existem milhares e milhares de pessoas que não podem ir à missa às 7 da manhã, nem às 7 da noite, porque está trabalhando, está em trânsito, está no metrô, né? Mas ao meio-dia ela está parada para almoçar, e ela tem 2 horas para almoçar, leva meia hora para almoçar. Se você celebrar uma missa, vai encher. Eu não sou profeta, sou homem de marketing.
Só por necessidade. Não tem mágica, né? Não tem mágica. Hoje, se você for a São Paulo, aqui em Goiânia, eu não sei a nova, mas com certeza tem. Também. Todas as grandes, até cidades pequenas, têm missas ao meio-dia. E lotam mais do que a das sete. Outro desafio que eu tenho feito, algumas poucas cidades fazem. Missa para jovens, sábado, 11 horas da noite. Faço uma missa para jovens. Por quê? O jovem, sábado à noite, eu tenho 5 filhos. 4 casados, hoje uma solteira. Então, mas alguns anos atrás, os meus 5 filhos saíam para balada, para noite. Qualquer jovem, são jovens comuns, normais, como outros qualquer. São de missa, comunhão, etc. Mas são jovens. E os amigos iam lá em casa, porque a turma saía lá de casa. Então eu ficava, tô vendo TV no sábado, quando eu não estava pregando, aquele movimento de jovens, às vezes tinham 5, 6, 7, 8, 9 jovens em casa. Eu falava, se tivesse um padre ungido com sabedoria, que a molecada ficava no esquenta lá em casa, não bebendo nada, mas no esquenta, de conversar, aquele papo que tá. Se tivesse um padre com sabedoria, que celebrasse uma missa e dissesse, olha, sábado já está dentro do, do domingo litúrgico, do tempo litúrgico do domingo, então vai à missa no domingo. Venham para a missa, se preparem para sair para a balada, uma banda legal, e o padre desse recado, olha, vocês vão sair daqui, vocês vão para a balada, o corpo de vocês é sagrado, vocês receberam o Espírito Santo, vocês receberam o corpo de Cristo, aqueles que comungaram, vocês oraram, vocês ouviram a palavra de Deus. Vamos se divertir, vamos dançar, isso faz parte. Jesus dançou, Jesus era alegre, Jesus tomava vinho. Eu não bebo nada, eu não estou fazendo apologia a algo, não. Jesus era feliz, Jesus amava. Então, vocês vão, mas lembre que vocês são templo do Espírito Santo. Imagine quantos jovens essa missa ia virar point, a moçada. Aqueles jovens que não vão à missa sabendo que aquilo vai virar point, nós íamos atrair aqueles jovens que não iam à missa nem no sábado, nem no domingo, nem dia qualquer. E aí, um bom grupo de jovens que pudesse acolher, que pudesse entender a linguagem do jovem, poderia fazer isso. Agora, isso é o que eu penso. Pode ser que na sua comunidade o seu jovem não pense assim. Então, se você quer lotar um grupo de oração, se você quer mais gente na tua missa, pergunte, faça uma pesquisa, pergunte o que, que você espera, o que lhe agrada, o que não lhe agrada, e prepare-se, porque a pesquisa vai vir bucha, vai mostrar as suas falhas, e tenha humildade de reconhecê-las e corrigi-las. Jovem, adulto, criança, idoso, precisa de Deus, tem sede de Deus. E vai buscar Deus em tantas outras coisas, nem sabe identificar como Deus, porque nós vendemos mal o nosso peixe. Ele está buscando aquilo que nós temos, vivo, real no meio de nós, que é Jesus. Esse é o segredo. Viu aí? A dica foi dada. E aí cabe a você agora saber se vai catar ela ou não. No mais, a gente se encontra aqui toda quinta-feira. Reza pra gente, reza pelo Carter e tchau. E Jesus a olhar aquele céu azul, pede ao Pai que lhes dê o seu perdão. Ele tanto amou, tudo suportou, Ele carregou a nossa cruz. Oh, oh.